Et moi, je suis là. Vous savez, je vais rester tout le monde là, parce que je suis là, tu vois. Et pour moi, j'avais une vidéo de master direct. O foco do workshop é agregar conhecimento, né? O foco do campeonato é a última instância do trabalho que vocês fazem o ano todo. Então, isso aqui é uma maneira de vocês se especializarem mais, de trocar informação com os colegas de vocês, muitas vezes concorrentes, né? E hoje vocês vão estar tocando junto, compartilhando, aquele que sabe um pouquinho mais, ensinar o que sabe um pouquinho menos, ajudar aquele que sabe um pouquinho menos, e aproveitar o máximo os professores que estão vindo dar aula para vocês hoje. Tá? Sei que muitos aqui nunca fizeram workshop, não sabem como é que funciona. Né? Vocês vão fazer esse, vão querer fazer outro. A gente pretende fazer mais workshop. Só que a gente depende também da agenda dos professores, do mundo todo que envolve. Para vocês terem ideia, esse evento aqui está sendo arquitetado há mais de 4 meses já. É que a gente vem com. E mesmo assim, a gente sabe que algumas coisas vão dar errado, algumas coisas não vão funcionar como a gente queria. Tá? Mas a gente tenta fazer o máximo possível. E a gente vê pela relação ali, né? Lamentavelmente, as bandas que vêm no workshop são as que menos precisam. Né? Que a gente vê que, pelos resultados e pelas apresentações que tem, são as que menos precisam estar aqui. Né? Então, para vocês terem uma ideia, esse ano a gente não tem a oficina de regente. Vocês sabem por que a gente não tem oficina de regente? Porque os professores de vocês não vêm na oficina de regente. Então, a gente já trouxe 4, 5 professores de primeira linha, gabaritado, para dar aula para 3 caras. No último campeonato, nós tivemos 45 bandas. Tinham, no mínimo, uns 35 regentes lá. E desses 35, nenhum veio. Então, quem fez a aula de regência no último workshop fui eu, meio assim, indo nas oficinas e cuidando as coisinhas da aula, o Luiz, e eu acho que o Eduardo, que é aluno, que hoje toca, e fez. O resto dos maestros, ninguém tinha nada para aprender ou adquirir informação ou tentar estar lá. Né? Tiramos 2 casos aqui, que são nossos professores de oficina, no caso o Diego, que está aqui, e o Luciano, que é nosso professor de eufone tuba, estavam na aula, mas com certeza se não estivessem na aula, estariam na palestra do professor, né, pelo master do professor. Então, muitas vezes, a cultura do workshop não vem do cara da frente, que está na frente da banda. E isso você tem que levar para dentro da banda de vocês. Tá? Conhecimento nunca é demais, a gente sempre aprende alguma coisa. Seja com quem for, a gente sempre vai aprender alguma coisa. Mesmo que seja como não fazer, mas a gente vai aprender alguma coisa. Maior exemplo, no ano passado, o workshop de regência, agora comentando na Roma de Ministro, foi dado pelo André, da banda São Marcos. E eu fiz o workshop com ele, ele é meu concorrente. Aí eu vou dizer assim, ah não, vou, porque vai me... Não, eu fui e aprendi, tinha coisas que eu não sabia, aprendi. Então todo mundo tem algo a aprender, seja com quem for. Então é isso que você tem que levar daqui. A vontade de cada vez agregar mais conhecimento e de cada vez trocar melhores conhecimentos com vocês. E dentro da banda de vocês, começarem a cobrar os colegas que não vieram, os maestros que não vêm fazer o workshop de regência, né, deveriam vir, deveriam ser os primeiros a estar aqui para incentivar os alunos a fazer. Ano passado eu perguntei para o regente, oh, cara, por que tu não vai fazer o workshop? Tu não tem dinheiro, se tu não tem dinheiro, a gente
dá um pedalo aí, tu paga daqui vários dias, não tem problema. Não, cara, eu não quero fazer. E aí, casualmente, existe uma nota de regência do regulamento agora, que me chamou a atenção, eu fui ver lá do cara 3. Legal, né? Ele não tinha nada para prender lá. E ele tirou um 3. Quem sabe se ele tirasse um 9, um 10, a banda dele teria ido melhor. Mas ele tirou um 3. E aí depois, a internet que nos ouça. Fui roubado, os caras são ladrão, gostam de roubar. Aqueles caras não sabem nada. Então é assim que a gente convive dia a dia. E hoje vocês estão vindo aqui para sentar do lado do concorrente de vocês e tocar com ele, aprender com ele, ele aprender com vocês. Isso é o que nos move. É fazer vocês trocarem informações. E não só ser competidor lá na hora de... vamos passar por cima, vamos resolver aquilo. Não. Tem que ser colega, tem que ser amigo. Que amanhã depois tu não sabe se vai ser aquele cara que vai estar tocando contigo na noite, no quartel, na orquestra, e vai estar te ajudando a ganhar o teu dinheiro. Né? Então é isso que você tem que ter na mente de vocês. Compartilhar. Essa é a melhor coisa que você tem que ter. Compartilhar o conhecimento. E hoje, que vocês puderem sugar dos professores e sugar das palestras que vão ter, aproveitem ao máximo. Aproveitem ao máximo. Ah, eu não sei tal coisa. Chega no cara e pergunta, ah, como é que faz isso aqui? Como é que é isso aqui? É isso que vocês têm que fazer. Eles estão aqui hoje para serem perguntados, para serem indagados, para vocês xaropear eles o tempo todo, né? E hoje, uma das coisas que a gente mais fez e quis fazer assim, foi trazer professores que vieram de bandas iguais a vocês. E tiveram há 10, 12 anos, 15 anos sentados aí como vocês estão. Fizeram workshop, se profissionalizaram. Hoje, tem um dia que é meu amigo de anos ali, né? Hoje é professor em Santa Maria, é trombonista. Quando eu conheci ele, né, Diego? Trombonezinho ruim, né? É trombonezinho. Aí o pai dele batalhou, ia sempre atrás, investiu no que ele queria e hoje ele está aí. Ó. Hoje ele tem que pagar a viagem pro velho para cima e para baixo. Né? Então, pode ser um sonho de vocês amanhã. Nada disso que vocês não podem fazer. Né? Então. Hoje, graças a Deus, eu acho que todos os nossos professores foram oriundos de banda. Meu orgulho de trazer o pessoal que foi de banda, né, que tocou em banda. Então, para que vocês também tenham como exemplo, que daqui mais um tempo, vocês possam estar tocando uma orquestra, vocês possam estar trabalhando com música. É como eu digo para os meus alunos, aprende a tocar, toca bem, e tocar é melhor que carregar pedra. Bem melhor, dá muito mais prazer do que não cansa tanto. Então aproveitem hoje, aproveitem, vai ter uma palestra agora com o CPE, tá? O professor CPE que vai dar uma palestra para vocês sobre linguagem musical. Né? Aproveitem, tirem o máximo disso. Depois vocês vão ser encaminhados às aulas de vocês. Aproveitem a aula de vocês. No final nós vamos tocar uma música todo mundo junto. Não se preocupe que a música não é um... Ai, meu Deus do céu, vou dar uma música, eu não vou conseguir nem arretar. Não se preocupe. A intenção é todo mundo tocar, assim como as meninas também vão dançar. O Maurício está fazendo sinal para mim, é dançar. Também, tá? E que vocês aproveitem, deem bastante risada, né? Mas é um choque para que se divirtam também. Essa é a principal função. Tá? Gostaria mais uma vez de agradecer, em nome da diretoria, agradecer ao pessoal da banda Castro Alves que está recebendo o evento, assim como outras bandas já receberam, e outras bandas poderão receber também daqui para frente. Será? Eu quero lá na minha escola, a gente vai, tem a escola do professor e faz o mesmo evento. Então, agradeço a todos vocês que disponibilizaram o dia de vocês para estar aqui. Pode ir.
Agradecer ao diretor da escola que cedeu o espaço, ao pessoal da banda, aos professores do workshop, porque vou ser bem sincero para vocês, né? O que eles recebem aqui hoje não é nem a décima parte que eles receberiam se fosse fazer um cachê em qualquer outro lugar. Então, é ser bem realista. Agradeço a minha diretoria também, que está aqui hoje, o Lucas, o Maurício, o Diego, o Marcelo, que não chegou ainda, mas o Marcelo tem um relógio que é da Bolívia, o fuso horário é diferente do nosso, é sempre 4 horas depois, por exemplo. Então, na banda de vocês também deve ter sempre um cara que chega atrasado. Aquele cara é o Marcelo da vida de vocês. Cada um tem a sua pista. Apresentação, o cara tem que estar certo. Tem um cara que chega às 7h30, 8h. Esse é o Marcelo de vocês. Tá? Então, gostaria de deixar vocês com o professor Serpec, que vai ministrar a oficina dele agora. Tá? E depois a gente vai fazer a apresentação dos professores de vocês e encaminhar vocês para as salas. Muito obrigado a todos.